Oi pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal Mariquinho. E essas fotos são da Cachoeira Manchó, que eu estou aqui com meu tio. E não se esqueça de dar like, pessoal, e comentar lá embaixo. Essa cachoeira é uma maravilha, um lugar muito bonito. Vou mostrar pra vocês. Pessoal, muito lindo, né? Vou mostrar mais uma vez. Todo mundo está aqui, todo mundo gostando. Então, pessoal, aqui é a Mari. Nenhuma viagem. Como minhas aulas não voltaram, eu estou aqui novamente. Tchau, pessoal. Pessoal, eu vim dar mais uma palavrinha pra vocês. Eu só tô mostrando a primeira parte, o lugar que eu tô. Aqui tem algumas partes fundas. E pra baixo tem mais alguns lugares. E tem algumas pessoas aqui. E Mariquinho na área. Vou mostrar pra vocês o lugar que é mais fundo. Esperem.